Awesome. Thanks. Enemies ahead! Marked a location. Awesome. Marked a location. Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado. लॉस गेमिंग कौन है यार, इसका स्नाइपिंग बहुत फेमस हो रहा है। Awesome. ये यार सिर्फ वन टैप पे नॉक किया उसको। Watch out.